TV Artilheiro. Valendo. Cario, chegou aqui agora. Depois de dois jogos, né, sim, atuar, acredito. Dois jogos voltando aí de lesão e o técnico, acredito, que deu até uma certa poupada aí com você. E você fez o gol, né? O que é que isso representa? Olha, é difícil você passar dois jogos fora, machucado, né? E você voltar para um jogo como esse, onde a equipe foi muito bem nos jogos que eu fiquei fora, né? E isso, eu fico aí feliz também pelas partidas que meus companheiros fizeram, nessas duas partidas que eu estive ausente, né? Queria estar muito ajudando a equipe, mas essa lesão me tirou desses dois jogos. Então, foi difícil voltar hoje, né? Porque não estava 100% fisicamente, né? A lesão totalmente curada, mas fisicamente. Você passar duas semanas sem treinar não é fácil e você fazer a transição para o campo na semana de jogo, então é difícil, né? Então representa muito para mim chegar aqui e conseguir entrar no jogo, conseguir marcar o gol da vitória, né? Porque sabíamos que seria um resultado que nos interessava bastante, que era a vitória, porque sabemos o quanto é difícil essa competição, o quanto está sendo difícil, né? Então feliz pelo gol, feliz por ter ajudado a minha equipe a sair com essa vitória e espero que a gente possa continuar com essa mesma determinação, pegada, para que a gente possa conseguir o nosso objetivo. O Vilar decidiu, Carius, manter o mesmo time do jogo passado. Você ficou no banco de reservas por uma questão física, foi mais uma opção técnica dele. E como é que você ficou, hein? Um dos artilheiros do país, do banco de reservas, o jogo que valia a liderança. Olha, falar pra você que hoje me senti ali como se fosse um torcedor, porque é difícil ficar fora de campo, né? E você vê aquela angústia ali dos meus companheiros lutando a todo momento, e a gente fica fora de campo, é ruim, mesmo a gente estando no banco, né? É uma experiência que eu tive pela primeira vez depois que cheguei aqui no Ferroviário, né? Mas o professor optou pela a equipe que vinha jogando já pelos critérios, né? E parabenizei ele também. E foi. Eu tinha conversado com ele durante a semana, porque a equipe tinha ido muito bem sem mim, né? Então, os meus companheiros tinham ido bem, tanto o Léo Jaime como o Caxito. Então, não era justo eu chegar e entrar da forma e sair alguém que estava tão bem. Então, eu sou um tipo de pessoa que eu sou justo com isso aí. Parabenizei o Marcelo pela atitude. E fui feliz em entrar e fazer o gol, né? Esperamos que agora a gente possa continuar batalhando, né? Para que a gente possa conseguir os nossos objetivos. E isso só mostra o quanto a Ferroviária é difícil, é grande, né? E quanto está preparado, né? Porque a gente tira um jogador, entra outro, está à altura. Então, isso só ajuda o Ferroviário. Então, temos que manter a mesma pegada para que a gente possa conquistar os nossos objetivos. Primeiramente, manter a equipe na Série C. Depois, a gente conseguir o nosso objetivo, que é a classificação. Cara, você entrou 7, 8 minutos do segundo tempo, ficou tentando, a bola não chegava, a bola não entrava. Ali no finalzinho do segundo tempo a bola entrou. O que é que passou pela sua cabeça ali na hora daquela comemoração, cara? Olha, passa várias coisas, né? Porque foi num momento de... essa lesão veio num momento que eu estava muito bem, né? Porque estreiei na competição bem, fazendo gol, né? Vinha bem, então passa muita coisa na cabeça depois que eu me machuquei. Veio um sentimento de tristeza na minha parte, né? Porque eu já não sou mais um menino, já sou um jogador de 30 anos, então isso acaba prejudicando a gente, né? E a gente viu quanto a equipe foi bem nesses jogos, então você fica com um certo receio, né, de voltar. Voltei hoje aí não 100% fisicamente, tinha hora que você imagina que dá para você chegar e não dá, porque você ainda tem medo de sentir, de voltar a lesão, então isso é difícil, né? Então foi um momento ali de alegria no momento do gol, por estar voltando, a marcar gols, o que é o mais importante, e feliz por ter ajudado ao Ferroviário a sair com a vitória. Carius, após um campeonato cearense bem complicado, abaixo da expectativa, e agora líder do Grupo A da Série C do Campeonato Brasileiro, como é a sensação agora após de tudo que aconteceu no Campeonato Cearense? Olha, a sensação é que a gente está fazendo uma grande competição, né? A gente deixou um pouco a desejar no Campeonato Cearense, mas a gente também sabe que era uma competição diferente, né? O cearense foi totalmente diferente, então é uma competição de nível nacional difícil, né? Então a gente se focou nesse tempo que a gente teve para treinar depois da eliminação do Campeonato Cearense, para que a gente pudesse juntos ter na mente o que a gente queria, que era fazer uma Série C bem, primeiramente pensando degrau e degrau, manter o Ferroviário na Série C, para que depois a gente pudesse pensar no acesso. Então esse é o caminho, esperamos que a gente possa continuar cada vez mais lutando, batalhando, independente de onde a gente esteja jogando, em casa, diante do torcedor ou fora. O importante é que a gente tem que pontuar nessa competição, porque é uma competição bastante difícil.
E agora, Cariús, um jogo fora de casa dificílimo contra o Sampaio Corrêa. Adversário direto na briga pela liderança. O time vai com toda a confiança para essa viagem em São Luís? Sim, com certeza. Depois de uma vitória como essa, não teria como a equipe não ir confiante, né? Sabendo da qualidade do nosso adversário, um adversário que também está na ponta da tabela, sabendo que será um jogo difícil, né? Mas a gente tem que ir lá para São Luís pensando em pontuar. Né? Essa é a nossa tese desde a primeira partida que a gente disputou contra o Botafogo lá na Paraíba. Então esperamos que a gente possa fazer um grande jogo também lá em São Luís e Otto Sampaio. Depois de uma semana toda cheia de disse-me-disse, Cariús sai, Cariús fica, muitas coisas aconteceram. Isso tirou a concentração do Cariús para essa partida ou motivou? Não tirou a concentração, até porque eu demonstrei nos 45 minutos que eu entrei. Né? Acho que isso ficou claro, visível para todos que estavam aqui, que não é questão de disse-me-disse que ia tirar a concentração, mas o mais importante é que a gente possa pensar no Ferroviário e que a gente possa continuar vencendo. Ô Cariús, você só precisa de uma bola para fazer o gol. E o que você estava sentindo ali? Estava achando que realmente dava para marcar o gol da vitória? Olha, eu sou centroavante, eu trabalho diariamente, todos os dias, apenas por uma bola. Né? O mais importante é que eu tenho que estar preparado, né? E todas as vezes que eu entro em campo, que eu treino pensando em apenas uma bola. Então, o centroavante é esse que está lá na área no momento certo, né? Mas isso é muito trabalho, dedicação, porque a gente tem que batalhar para que a gente possa também estar num local certo, né? Acho que não é chegar ali e fazer um gol, não. A gente tem que trabalhar pensando que apenas vai aparecer uma bola. Essa oportunidade a gente tem que fazer e graças a Deus aconteceu a oportunidade. Feliz pelo gol e feliz pela vitória. TV Artilheiro.